Battle's over with. Quadrada Kennedy Limb. Minas Ezel. Agora é Minas Morgo. Graças a Deus. Esses Ologs são os pilares das forças do chefe. Derrube-os. Thank you.
não dou! Tu não vai conseguir! Parece que eu preciso de novos ólogos. O melhor jeito de recrutar uns é exibindo a sua carcaça estraçalhada. Hoje você morre! Ajoelhe-se para mim.
Eu te protejo. Quero olhar a morte nos olhos. Basta olhar pra mim. Pra mim. Pra mim. Fique longe dessas chamas ou vou se dar mal. Morte ao homem! Go!
me flecha! Viu isso? É mais conseguiremos nos mover com mais liberdade aqui. Sim, mas ainda precisamos ficar de olho nos postos. Assassino! Não acreditei quando ouvi. Meu irmão de sangue morto por um pele mole. Ainda não acredito depois de te ver. Mas isso não muda que ele está morto. Por isso, terei que matar você. Eu vou te rasgar e despedaçar! Matador! Isso não funcionaria num gol e não vai funcionar em mim! Nada deve morrer! Pele rosa, imbecil! Vingança! Cola isso, Dark! Não, senhor! Sou rápido como um gol! Aprendi a me mover rápido como um gol! Toma isso! Não vai funcionar comigo de novo! Hora de matar! Objetivo arrogante, tomar as feras de Mordor. Eles são assim. Dominam o que conseguem e matam o que não dominam. Às vezes me sinto como uma das Hovering. Eles se desequilibraram!
Vai pegar!